João de Deus apareceu pela primeira vez em público desde que foi alvo de denúncias de abuso sexual. Centenas de pessoas manifestaram apoio ao curandeiro. O médium que atua em Abadiânia, em Goiás, disse que é inocente. Agradeço a Deus por estar aqui, ainda sou João de Deus. Mas quero cumprir a lei brasileira, pois estou na mão da lei brasileira. E o João de Deus ainda está vivo. E a paz de Deus que esteja com você. Centenas de mulheres o acusaram de abuso sexual durante rituais de cura. O escândalo se tornou público após entrevista da holandesa Zahira Lenik à TV Globo. O curandeiro já recebeu visitas da americana Oprah Winfrey e dos ex-presidentes Lula e Dilma Rousseff, além do atual Michel Temer.